bitch, I wanna party like Chris Darlington. Só nesse preciso momento, 7h30, e vamos partir para uma viagem para Caio Rutia. Estamos nesse exato momento em Pinhal de Rio, na cidade de Pinhal de Rio, como podem ver. E esse é o Aua que nos vai levar para Caio Rutia. Eu vou estar filmando alguns lados, né? Alguns locais onde vamos parar, mais ou menos. E vou estar a reportar aqui acerca da nossa viagem. Creio que a viagem será de mais ou menos. Deixa eu perguntar aqui o chofer. Chofer, mais ou menos quantas horas vamos fazer? Até cá eu vou ter. 3 horas e meia, mais ou menos. 3 horas? Está na carretera muito mala. A viagem vai ser de 3 horas mais ou menos, porque a estrada está mal. Portanto, é melhor andar no seguro que nunca. Nessa viagem estou acompanhado com 2 equatorianos, que é a Kelly e o Christopher, e o restante somos angolanos. E como sabe, aqui a ideia é conhecer novas bandas. Portanto, fiquem ligados ao meu canal Jairo Faebaé. Já antes de seguir esse vídeo, já lhe peço para que se inscrevam aqui no canal, e só assim subiremos mais vídeos. Já, estamos ligados. Estamos aqui mais ou menos na cena. La Cuba, los baches y bueno. Si necesitan parar por algún malestar, no sé, están mareados, se sienten mal, necesitan ir al baño, o sea, a la naturaleza, me avisan, sin problema lo hacemos. Sulle sogni e mezzi.
quase a meia hora do Caio Rutia. A viagem está sendo boa, graças a Deus. E creio que dentro de mais ou menos uma hora e meia estaremos a chegar na praia. São nesse momento 9 horas. As pessoas baixaram um pouco para urinar. A viagem está sendo boa, graças a Deus, como já disse. Vamos esperar, né, que essa praia mate as nossas expectativas. A estrada realmente está difícil, né? Creio que caminhamos como 50 km, uma boa estrada. E já de 50 km para cá é quase mesmo terra batida. Mas graças a Deus o motorista está andando nas calmas. Sem problema nenhum. E estamos aqui. Vou agora diretamente com meu amigo equatoriano Christopher. Vamos falar um pouco em espanhol, porque ele não habla português. Claro, compadre, aqui. Una vez salido de la cuarentena. Pues, habla, tú tienes miedo. Una vez salido de la cuarentena, pues nos vamos a distraer en la playa. Ahí. Grandes amigos. Ahí. Es importante su buena amistad para dar un buen paseo. Ahí. Hacer unas buenas fotos espectaculares que les estaremos compartiendo adelante. Ahí. ¿Y qué te parece el viaje de la guagua? El viaje, por lo pronto, vamos todo excelente. Ahí. Buen ambiente y vamos bien. Ahí. Vamos a ver qué tiempo nos falta de camino. Yo creo una hora y media, ¿no? Ah, porque él dijo como 3 horas, ya caminamos una hora y media. Vamos bien. Perfecto. Saludos a todos los que verán el video. Ya tú sabes. Esa es nuestra compañía, Flash Tour. Vamos por ahí. Pessoal, chegamos em Caio Rutia depois de uma viagem longa e cansativa. A viagem demorou aproximadamente 3 horas. De lá para cá foram estradas emburacadas e outras bem asfaltadas. Graças a Deus o motorista deve andar bem e na sua tranquilidade trouxe até aqui com segurança. Estamos aqui a ver, como podem ver, Caio Rutia. Essa é uma das melhores praias, né, daqui de Cuba. Está localizada na costa sul de Pinal del Rio, da província Pinal del Rio. Para chegar aqui, há duas vias que tomar. Primeira, você pode vir por conta própria, pagando um táxi normal, que te cobra entre mais ou menos aí $100 americano. E traz aqui no período da manhã e de tarde te recolhe. A segunda via é por esta via que a gente optou, que é por uma agência que cobra $15 por pessoa e ele traz, te recolhe de volta. Se inclui um almoço e uma bebida. Na bebida inclui mais ou menos a água ou refresco. Como é a comida, não sei. Eu depois vou falar. Já não resta outra coisa, senão desfrutamos deste momento. Bora lá. Nós estamos situados aqui. Este é um ponto da retalha do museu. Esta es la isla que hay acá, hermano. Esta es la playa de las estrellas. ¿Se puede llegar hasta la playa? Ahora en este momento no. Después. Gracias. Serviços que estão a aparecer. Fazer mais ou menos. Serviços que estão a aparecer. Como podem ver.
Aí mais ou menos dá o serviço que estão a oferecer. Yeah, são poucos serviços, mas já basta, já dá para alguma coisa. Yeah. Por exemplo, esses barcos. Ah. Esses barcos. São $2. E levam mais ou menos 2 pessoas. Yeah, yes. Custa $4 a hora. E levam 4 pessoas. Mais ou menos isso. Então, é só para desfrutar. O dia tá bom, o clima tá fixe. Ah, aquele tá me dando sinal. Aí, que é. Aham, bebê, Young Craze, Imperial Black, Mafia Shit. Eu tô na terra do Fidel, o Castro vai fumar com riba para as cubanas. Se eu em praia a gastar dinheiro, vivendo a vida pras latinas. Queres estar conosco, muda lá o teu suede de sarana, enjoy se não combinas. A rodar em Havana, comércio de bens, quer fazer no frente com essas binas. Pembeiro Black, não te metes não, nós temos pito em todas as esquinas. Se confundir, viemos com tudo, com certeza mudamos o clima. Melhor rap desse game, nigga, avançar os rap só demais. Todos os rap sim, que diziam sim, hoje em dia niggas estão atrás. Eu tô na terra do Fidel, o Castro a fumar com riba pras cubanas. Eu tô na terra do Fidel, o Castro a fumar com riba pras cubanas. Eu tô na terra do Fidel, o Castro a fumar com riba pras cubanas. Eu tô na terra do Fidel, o Castro a fumar com riba pras cubanas. Sem juju disse, já sou adulto. Vim bacilar, não vim no culto. Tudo preto, tipo todo de luto. Essas caras trancadas assustam putos. Toda a mami liga, sou mete. Dila Deus. Como te chamas? Alejandro. Alejandro. Soy Jairo. Mucho gusto. Esto es un restaurante donde vamos a hacer el almuerzo, ¿no? No sé cómo es dentro, mas vamos a conocer. Aquí con mi amigo Vampire, que es Nevig Man, el propio. Ya. ¿Qué es lo que es? ¿Cómo entra en agua? Ya, es entrar en agua. Tira unas palabras ahí. Ay, que todo está bien rico. Todo está guay, ¿eh? ¿Verdad? Ya tú sabes, ¿no? Así es la diferencia entre español cubano y español de ecuatorial. Está guay, está bueno. Está rico, cubano. Ya, yeah, espero que la comida esté ya boa. Mais ou menos aí. Olha só o restaurante. Vou procurar aí o. Onde é a cobertura? Bueno, está difícil. Vai ter que ir ao Pino já. Aqui não é rede, assim que. Dizem que aqui não é rede, não há cobertura. Una pregunta, ¿a qué hora estará el almuerzo? Ustedes son los que vienen del grupo este final. Sí. A las 2:30 va a empezar el almuerzo del primer grupo. ¿Y somos los primeros grupos? El primer grupo 2:30. ¿Y nosotros somos los primeros grupos? No, no sé. Ah, que está en partido por grupo. Sí. ¿Con qué chofer tú andas? No, con el otro, el gordito. Vamos a almorzar 3:30. Ya, como pongo, Copacabana, vamos a ir a tomar agua de coco, por allá. My baba de my body, I never de holla for my money, I call on my God. I never de wonder, never worry. My baba de my body, I never de holla for my money, I call on my God. My people, let me hear you say, say you be coco for my God. Be coco, be coco, be coco, eh. Shokoto for my God, when
sabor como aqueles que eu comemos aqui no fundo. Lá na fazenda do Pinheiro, nós vamos lá roubar maru. Tá, é delícia. On the beat and I dedicate it to my girl. I feel his goodness and his mercy. From New York to New Jersey, no matter what I they want, I they get it from my God. I feel his goodness and his mercy. From New York to New Jersey, no matter what I they want, I they get it from my God. My people, let me hear you say, be coco, be coco, be coco. Be coco from my God. Yeah, people, depois de tudo, são nesse momento 3:30. Vamos almoçar, vamos ver o que tem aí de almoço. Sabe? Eu imagino que tem arroz, frango e alguma coisa. O sol tá bom, praia, tem polícia, tem tudo. Kelly, que tal? Olá! Tudo bem? Tudo bem. Que tal da praia? Vamos conversar um pouco com a Kelly. Ela quer de... de Equador. Vai falar espanhol. Ela não fala português. Que tal, Kelly? Olá, bem. Passando um dia genial. Passando um dia fixe. Três fixe. Não se diz assim? E tu que? Como has passado? Muito rico. Verdade? Nos ajuda o clima. Muito bem. Muita gente. Hemos disfrutado mucho de allá. Más tranquilo, ten policía, como 4 o 5 policías. Todo maravilloso. Hay mucha seguridad. Mucho sol. Estamos más oscuritos, ¿eh? El sol está bueno. Por eso es que hoy está más oscuro ahí que lo normal. Mucho más oscuro. Más difícil es que no trocemos protector solar. Que no hay protector solar. Estamos pasando muy rico. Christopher, ¿qué hola? Aquí. Ahí. Vamos a ver qué hay del almuerzo. Ojalá que no nos decepcione. Es solo pollo, ¿eh? Solo pollo. Ya. Son brown. Pero no hay carne de res, no hay nada ahí. No, ¿de qué? Vaya. Ya, como comida tenemos frango. Frango. Ahí sí le completa. E salada. Isso é que nos toca comer agora. E vamos para lá. Vê que está bastante rico. Tens o poder de aquecer meu corpo, brota fogo por fora. Quando me aqueces com os teus beijos, mundo dá duas voltas. Acenda a chama de mil perguntas que eu não sei dar resposta. Você abana minha postura, você me leva pra as alturas. Agora na minha postura, você me dissimula. Terminamos agora o almoço. Esteve bom, de 0 a 5. 3,5. 0 a 5, 3,5. Mas já dá. Agora vamos de novo na água. Você me deixa tão louca, tão tonta. Você me dissimula. Você abana minha postura. Você me leva pras alturas. Você me deixa tão louca e tonta. Você me dissimula. Você me dissimula. Você me dissimula. Você abana minha postura. Você me aqui estamos em Cayo Jutia. Depois de largo dia. Activados, nadando, recorriendo toda la playa, pues tenemos el primer caído de la tarde. Aquí podemos observar
el primer caído de la tarde que está ahí. Muchachita, negrita tan bonita, loquita, me cita como tú caminas. Cuando ela chega party. Tem a todos loucos, todos querem party. Quando ela passa, todos perdem um ar. É muita presença, parece Ferrari. Yeah, they don't propose. Mas a liamba, mãe, me deixa high. Tudo que soube que um dia cai. Mas contigo é diferente, eu tô sempre no sky. Não tô bem, nem tô mal. Sentimento não é normal. 24 é fatal, isso machuca o meu coração. Mais uma noite eu peço pra te dar amor. Porque quando tu vais eu sinto muita dor. Fica mais um pouco, está frio e eu quero calor. És a culpada por ti, estou a morrer de amor. Ela é bem romântica, se fala só que zango. Como sei que tô errado com ela, eu não me zango. Como sentimento ganho, então relaxa um bocado. Porque fica bem difícil não ter ela do meu lado. Na humildade procura forma de lhe agradar. Por mais que cometa erro, só trato de emendar. Porque ela é diferente, como ela não há. Conexão telepática, muitas vezes não há que falar. Namorada, um bom jeito, mando flor. Escrevo verso tipo Paulo Flores. Eu não suporto essas dores. Não deixes que a minha alma se evapore. Namorada, um bom jeito, mando flor. Escrevo verso tipo Paulo Flores. Eu já não suporto essas dores. Não deixes que a minha alma se evapore. Só mais uma noite eu peço pra te dar amor. Porque quando tu vais eu sinto muita dor. Fica mais um pouco, está frio e eu quero calor. És a culpada por ti, estou a morrer de amor. Só mais uma noite eu peço pra te dar amor. Porque quando tu vais eu sinto muita dor. Fica mais um pouco, está frio e eu quero calor. És a culpada por ti, estou a morrer de amor. Algo mais que a neve é o meu amor por ti. Angola parou quando eu te escolhi. Para ficar aqui me fazes tão feliz. Ninguém aceita assim. E essas novinhas não podem te preocupar. Porque não sabem o que tive de passar. Para chegar aqui, ai como eu sofri. Cuidaste bem de mim. Uai, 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 tu não és da Versace. És do tempo do São Paulo. Aleô, aleô, aleô. Teu amor é coisa séria, mamã. Séria, mamã. É séria. Ai, ué. Mano, tu não és do Mercedes. A partir desse momento, estava a se notar uma grande formação de nuvens. Isso é prova que dentro de pouco poderia chover. Mas como não poderíamos parar a nossa festa, seguimos com o nosso boda. Peguei a minha câmera aquática e continuamos com a festa. Bora lá! É pra ti que eu vivo. Amor da minha vida, minha alma gêmea, mamá, mamá, meu porto seguro, meu porto seguro, oh mamá, te alegria,
Manalengue, manalengue. Amores, amores sagrados. Tócame, jugué tu juego y lo gané, yeah. Con tu figura que me atrapa.